Deus querido Pai, Jesus amigo e mestre, muito te agradecemos, Senhor, por mais esta oportunidade que estamos tendo de aqui estarmos, procurando ampliar entendimentos sobre as leis de Deus à luz da doutrina espírita. Que essa reunião, portanto, transcorra em clima de muito aprendizado para todos nós e que a nossa irmã, que fará uso da palavra, receba a orientação desses amigos espirituais que, por certo, aqui se encontram. Obrigada, Senhor. Graças a Deus e que assim seja. E com vocês, Valéria Cristine. Né, Valéria? Valéria? Boa noite. Bom, eu vim para presidir, mas tudo bem, a gente fala, né? A doutrina ficou igual o Zé. Pensei aqui, o que falar, né? Veio o Zé aqui agora na cabeça, assim, porque ele chegava, o que eu vou falar para vocês, né? A gente já sabe tudo, como é que vai ser. E aí, eu me veio para falar de uma coisa que a gente precisa muito aprender, que a gente precisa muito exercitar todos os dias, que para a gente falar aqui sobre o perdão, né? Como é importante a gente aprender a perdoar. Como é importante aprender e como é difícil praticar o perdão. Aquele perdão, perdão mesmo, da alma. Aquele perdão lá do fundo do coração mesmo, que a gente perdoa e a gente realmente olha para aquele que nos ofendeu, que nos magoou, com esse perdão, com esse amor, com essa indulgência. É desse perdão. E esse perdão é um perdão difícil ainda da gente praticar. Mas aí a gente vem aqui para o Evangelho segundo o Espiritismo, e tem lá dentro do capítulo, bem-aventurados os misericordiosos. Aí eu vou ler aqui alguns trechinhos, que com certeza a espiritualidade vai me intuir aqui, que é o que a gente precisa, né, aprender e estudar essa noite. Então vamos lá, ó. A misericórdia é o complemento da mansuetude, pois os que não são misericordiosos também não são mansos e pacíficos. Ela consiste no esquecimento e no perdão das ofensas. Esquecimento. Isso aí já começa a dificultar. Porque vira e mexe, a gente está ali. Parece um espinho na carne. A gente não esquece. A gente até entra na nossa vivência, nas nossas atividades. Mas de vez em quando, aquele espinhozinho na carne vai lá e dá uma cutucada, né? Então, quer dizer, é constantemente. Então, é um esquecimento. Porque quando a gente esquece, é o sinal que a gente perdoou. Porque a gente não vai ficar mais lembrando daquele fato, ou não vai se sentir sem graça, né? Mal na presença daquela pessoa que um dia pode nos ter ofendido. É o esquecimento. E no perdão das ofensas. O ódio e o rancor denotam uma alma sem elevação e sem grandeza. O esquecimento das ofensas é próprio das almas elevadas, que pairam acima do mal que lhe quiseram fazer. Uma está sempre inquieta, é de uma sensibilidade sombria e amargurada. A outra é calma, cheia de mansuetude e caridade. Infeliz daquele que diz: eu jamais perdoarei, porque se não for condenado pelos homens, o será certamente por Deus. Com que direito pedirá perdão de suas próprias faltas, se ele mesmo não perdoa aos outros? Jesus nos ensina que a misericórdia não deve ter limites, quando diz que se deve perdoar ao irmão, não 7 vezes, mas 70 vezes 7. Mas há duas maneiras bem diferentes de perdoar. Uma é grande, nobre, verdadeiramente generosa, sem segunda intenção, tratando com delicadeza o amor próprio e a suscetibilidade do adversário, mesmo quando a culpa foi inteiramente dele. A outra é quando o ofendido, ou aquele que assim se julga, impõe condições humilhantes ao adversário, fazendo-o sentir o peso de um perdão que irrita em vez de acalmar. Se estende a mão, não é por benevolência, mas por ostentação, a fim de poder dizer a todos: vede quanto sou generoso. Nessas circunstâncias, é impossível que a reconciliação seja sincera, de uma ou de outra parte. Não, isso não é generosidade, mas apenas uma maneira de satisfazer o orgulho. Em todas as contendas, aquele que se mostra mais conciliador, que revela mais desinteresse próprio, mais caridade e verdadeira grandeza de alma, conquistará sempre a simpatia das pessoas imparciais.
Né? E olha que, de que perdão eles estão falando. Né? Desse perdão realmente, que para nós, a gente vê aqui, né? É próprio, o esquecimento das ofensas é próprio das almas elevadas. E nós temos consciência que nós ainda não somos almas elevadas. Não há como esconder isso, basta a gente se conhecer. E importantíssimo, né? Porque todos os filósofos da história, dentro da doutrina espírita, Jesus já veio falar sobre o conhecimento de si mesmo, né? Da gente se conhecer, da gente saber mesmo das nossas suscetibilidades, das nossas virtudes, das nossas paixões, o quanto isso é importante. E é importante exatamente nesse sentido até da indulgência, porque à medida que a gente se conhece, a gente sabe das nossas dificuldades, a gente sabe aonde o nosso calo aperta, onde a gente tem mais dificuldades, tem mais paixões, a gente sabe. Mas até esse conhecimento, ele é um pouco difícil para nós, porque a gente está o tempo todo se desculpando, a gente está o tempo todo se escondendo, né, atrás de um amor próprio. Não, mas eu faço isso porque eu fui levada a agir assim, eu que fui ofendida, eu que fui isso, eu que fui aquilo. A gente se coloca muitas vezes em uma situação de vítima, de autopiedade, e a gente tem essa dificuldade nesse autoconhecimento. Porque não é bom, né, a gente se reconhecer, às vezes, ainda orgulhoso, egoísta. A gente prefere responsabilizar as circunstâncias, prefere responsabilizar a terceiros, até que admitir a nossa inferioridade. Mas a partir do momento que a gente começa a trabalhar, e para isso a gente precisa de muita humildade, de muita ajuda, nesse momento que a gente passa a se reconhecer, a gente sabe o quanto a gente precisa de indulgência, a gente sabe o quanto a gente precisa ser perdoado nos nossos pensamentos, nas nossas atitudes, e com o outro também não é diferente. Então a gente passa também a olhar um outro com um olhar mais indulgente, porque nós não somos superiores, mas se nós estamos ainda movidos por um grande orgulho que nos cega, é claro que a gente vai achar sempre que a gente é o ofendido, que a gente sempre é o humilhado, que a gente sempre é o injustiçado, sem passar a olhar o outro assim também. Então, quando a gente se reconhece, trabalha, aí vai ao encontro desse autoconhecimento, realmente, eu tenho essa dificuldade, eu sou vaidoso, eu sou egoísta, a gente também passa a olhar o outro com as dificuldades também, porque se a gente tem essas dificuldades e a gente quer ser perdoado, a gente quer passar pela vida de uma forma melhor, por que que com o outro tem que ser diferente? Não, o outro também tem limites, o outro também precisa de indulgência. Então, o autoconhecimento, ele ajuda também na relação que a gente tem com os nossos próximos, né? Com os nossos entes queridos, dentro da nossa casa, nas relações mais próximas. Então, a gente começa a ter esse olhar mais indulgente, de olhar que o outro também tem limite. Mas se a gente se acha acima da verdade, se acha o suprassumo, não. Então a gente sempre vai achar que a gente é infeliz. E não é bem assim. Então o auto, né, a aceitação de como nós somos, da maneira como nós somos, ainda imperfeitos, precisando de muito trabalho para a gente se melhorar, a gente passa a olhar o outro também, porque ele não é diferente da gente. Ele também tem limites, ele também tem dificuldades. E à medida que nós vamos conhecendo, que nós vamos nos libertando, mais indulgentes a gente tem que ser, mais caridosos a gente tem que ser. Porque às vezes o outro não tem esse entendimento, não tem essa visão, ainda não está maduro o suficiente para compreender as coisas dessa maneira. Então, à medida que a gente conhece e a gente sabe da nossa responsabilidade, a Ângela estava falando aqui, né, do trabalho dessa casa, que quantos anos já é feito, nós estamos aqui, somos os trabalhadores agora da última hora, que nós estamos aqui nesse momento, no ano de 2014, trabalhando, mas antes de nós, já tiveram muitos espíritos que aqui passaram, continuam aqui nessa casa, nos auxiliando, né, lá do plano espiritual, porque aqui nós não estamos sozinhos, aqui nós somos poucos, né, encarnados, mas há uma grande equipe espiritual que auxilia no trabalho dessa casa. E a gente está aqui envolvido nisso, olha a nossa responsabilidade, né? Eles começaram o trabalho e nós estamos dando prosseguimento a esse trabalho, olha a nossa responsabilidade. Então, conhecer a doutrina espírita é muito bom, nos orienta, nos ajuda, mas também tem que estar diretamente ligada à responsabilidade
que a gente tem aumenta a nossa responsabilidade. Porque a gente passa a olhar o outro com menos rigor, porque a gente é muito rigoroso. A gente julga com muita facilidade, a gente sabe muito resolver o problema do outro, né? A gente faz isso com muita maestria, de opinar sobre a vida do outro, de julgar. Não, fulano devia fazer isso, fulano devia fazer aquilo. Sem saber, às vezes, que a pessoa não tem condições para isso, ou que a pessoa ainda não tem esse entendimento. Então, a partir do momento que a gente tem um contato com a doutrina espírita, que a gente aprende, nós vamos nos tornando cada vez mais responsáveis. Não digo nem nas atitudes, não. Já vou um pouquinho mais a fundo nos nossos pensamentos. Porque, às vezes, a gente não age, tem até vontade de fazer alguma coisa que não deve, mas a gente não faz, mas pensa. Então, a gente precisa trabalhar isso, a gente precisa aplicar esses conhecimentos que a doutrina nos proporciona mais a fundo, já a nível de pensamentos. Então, a gente vê qual o tamanho do trabalho que nos espera. A gente aqui, a última vez que eu estive aqui, eu falei sobre a lei do trabalho, nós passamos aí agora dia 1º de maio falando da lei do trabalho, e a gente viu que toda atividade intelectual, toda atividade na matéria, isso é trabalho. Então, nós estamos sempre trabalhando, constantemente, quando estamos aqui na matéria ou quando a gente desencarna. Não vamos pensar, como às vezes as pessoas entendem, que a gente desencarna, passa a entender tudo, vai ficar lá auxiliando direto os espíritos superiores. Não, nós vamos desencarnar na medida que nós estamos, que nós deixamos esse corpo. Então, se nós continuamos com muita inveja, com muito orgulho, com muito egoísmo, vai ser a maneira como nós vamos nos encontrar no plano espiritual, ainda com essas dificuldades, apegado às coisas da matéria. Então, olha a nossa responsabilidade de cada dia trabalhar, de cada dia aprender esse perdão aqui que os espíritos vieram nos falar, que Jesus já veio nos falar. Há quantos anos ele já veio falar desse perdão verdadeiro, desse perdão que esquece a ofensa, que olha o quem nos ofendeu com indulgência. Essa é a verdadeira caridade, né? Fora da caridade não há salvação. É a máxima que a gente vê aqui no Evangelho segundo o Espiritismo. Por quê? Porque exatamente, sem esse esforço, sem esse perdão das ofensas, sem essa indulgência, a vida se torna muito pesada. Porque a gente que às vezes não perdoa, que tem essa dificuldade, se sente muitas vezes assim, pesado, como se estivesse carregando o mundo nas costas. Porque isso nos faz mal. Porque está constantemente aquilo ali, a gente lembrando, constantemente lembrando daquela ofensa. Então, a gente está sempre revivendo aquelas situações que nos fazem mal. Então, é trabalhar exatamente esse esquecimento. Não, realmente, ele fez. E muitas vezes, o que mais dói ainda na gente é perceber que daquela circunstância, daquela situação complicada, quem começou fomos nós. Aí que é mais difícil para a gente admitir ainda. Eu não comecei nada. Foi fulano que fez isso, fulano que fez aquilo. Só que tem hora que, se a gente realmente for honesto com a nossa consciência e tiver uma sinceridade com a gente mesmo, a gente vai ver que nós fomos os responsáveis no começo daquela circunstância. E aí fica mais difícil, então, para a gente admitir. É ainda um processo doloroso para nós. Mas não vai ser sempre assim. À medida que nós fomos nos conhecendo, nos melhorando, é claro que esse processo também ele vai sendo mais leve, porque à medida que a gente se conhece, que a gente evolui espiritualmente, é claro que as nossas escolhas, que nós vamos conduzir melhor o nosso livre-arbítrio, vamos ter mais discernimento do que é bom e do que não é bom. Então, isso aí vai fazendo com que a gente evolua. Então, esse autoconhecimento não vai ser tão doloroso como é ainda para nós. Porque a gente sabe que a gente ainda é um espírito muito inferior. A gente está aqui numa oportunidade de aprendizado, de se melhorar. E é exatamente isso mesmo. Nós não estamos no lugar errado, né? A gente está no lugar certo. No começo aqui eu estava falando aqui com o seu Renato, aqui com o Kleber, com o Ivanzinho. Estava falando aqui. Foi que às vezes eu fico assim, gente, como é que pode? Às vezes a gente vê umas coisas acontecendo no nosso país que eu fico assim, ah, meu Deus, eu tinha realmente alguma coisa muito importante para vir fazer aqui. O que eu vim fazer nesse país? Uma desordem tem hora com as coisas, uma desorganização. Mas aí, seu Renato, mas você está aqui, você tem que estar mesmo. É aqui que você tem que exercitar a sua paciência. De repente, se eu tivesse encarnado lá na Suíça, sei lá, né, Magui? Ou num país daquele, em Paris ou em Londres, sei lá,
Eu não teria lá, seria tudo organizadinho e eu também talvez não fosse evoluir. Não, então você vai para um lugar difícil, não, já escolhi vir para cá, porque como diz minha mãe, né? É isso que dá, vocês são muito perfeccionistas, que gostam das coisas muito certinho. Aí quer dizer, já viemos para cá, já não foi à toa. Viemos para cá para exercitar a nossa paciência. Às vezes com coisas da nossa política, da coisa pública, que não funciona. Eu ainda estava comentando por que disso. Porque na sexta-feira, no dia 1º, foi feriado, né? O dia do trabalho. E na sexta-feira, eu fui com meu tio até o posto do Suspiro para fazer a vacinação de gripe. Quando eu chego lá, me deparo com o seguinte cartaz: dia 2 de maio, ponto facultativo. Aí você, mas peraí, o feriado foi ontem, mas aí ponto facultativo na saúde? Então, quer dizer, em plena campanha de vacinação. Não era pelo menos para se ter pensado num esquema de rodízio, sei lá, mas ponto facultativo e o posto fechado. Então, quer dizer, se alguém passou mal desde quinta-feira, só amanhã que vai ter atendimento. Vai precisar de alguma coisa. Aí essas coisas que lida, aí a gente lida com alguma coisa que a gente não gosta, uma desorganização, mas temos que ter paciência, temos que ser indulgentes. Ninguém está no lugar errado, nem na família errada, nem com as pessoas erradas, não, está tudo certinho. Essas aí são as circunstâncias realmente que nós estamos precisando. É aquele parente difícil, é aquele chefe complicado, aquele colega de trabalho que a gente às vezes não consegue se afinizar, as nossas relações, né, domésticas ali dentro de casa. É isso, está tudo certo. Foram as nossas escolhas. Então ali estão as oportunidades certas e várias outras que vão surgindo aí durante a nossa jornada que vão nos proporcionar trabalhar todas essas virtudes. Mas o que, que nós vamos fazer com elas, isso aí fica a cargo do nosso livre-arbítrio, né? Então, é melhor a gente ficar esperto, né? Vamos lá, ó. O argueiro e a trave no olho. Por que vês tu, pois, o argueiro no olho do teu irmão e não vês a trave no teu olho? Ou como dizes a teu irmão, deixa-me tirar-te do teu olho o argueiro quando tens no teu uma trave. E a gente aqui já trouxe essa tradução do que significam essas palavras, né? O argueiro e a trave. O argueiro é como se fosse uma viga, né? Uma viga enorme, muito pesada de madeira. E a trave é um cisquinho, né? É o que eu falava. A gente vê no outro, né, um argueiro, a gente julga. E a gente às vezes não vê um cisquinho que está no nosso próprio olho, mas o outro a gente enxerga bem, né? Um dos caprichos da humanidade é ver cada qual o mal alheio antes do próprio. Para julgar-se a si mesmo, seria necessário poder mirar-se num espelho, transportar-se de qualquer maneira fora de si mesmo e considerar-se como outra pessoa. Olha que exercício que a gente tem que fazer. Se olhar no espelho, como se a gente se colocasse fora da gente mesmo, para a gente olhar como a gente é, imparcialmente, né? Olha a dificuldade. E considerasse como outra pessoa, perguntando, que pensaria eu se visse alguém fazendo o que faço? Isso não é fácil, não. Esse trabalho aqui não é um trabalho muito fácil para nós, não. Não é. É o orgulho, incontestavelmente, o que leva o homem a disfarçar os seus próprios defeitos, tanto morais como físicos. Esse capricho é essencialmente contrário à caridade, pois a verdadeira caridade é modesta, simples e indulgente. A caridade orgulhosa é um contrassenso, pois esses dois sentimentos se neutralizam mutuamente. Como, de fato, um homem bastante fútil para crer na importância de sua personalidade e na supremacia de suas qualidades, poderia ter ao mesmo tempo bastante abnegação para ressaltar nos outros o bem que poderia eclipsá-lo, em lugar do mal que poderia pô-lo em destaque. Se o orgulho é a fonte de muitos vícios, é também a negação de muitas virtudes. Encontramos-lo no fundo e como móvel de quase todas as ações. Foi por isso que Jesus se empenhou em combatê-lo, como principal obstáculo ao progresso. O orgulho, simplesmente o orgulho. Porque a gente se sente, às vezes, né, com essa prepotência, com essa arrogância, muitas vezes, de achar que a gente pode resolver a vida do outro. Que a gente
pode resolver, que a pessoa vem às vezes, e às vezes até no, na intenção de auxiliar, né, quando a gente tem contato com um amigo, uma pessoa querida que sabe, que nos procura, que está passando por uma dificuldade, o nosso primeiro impulso, claro, é escutar, é prestar um ouvido, né, deixar a pessoa desabafar, mas há um fator que a gente precisa observar, que isso, por causa do orgulho que nós temos, exacerba a nossa onipotência. Onipotência é essa que a gente não tem, mas a gente acha que tem. Né? A gente acha que tem o poder, às vezes, de resolver o problema para a pessoa. Ou a pessoa nem quer, às vezes, que você fale nada, não. Porque, por si só, ela vai encontrar a saída. Mas a gente fica fascinado, tentado por essa onipotência, por esse poder de achar que pode, que não pode. Não, você pode aconselhar, você pode falar, mas a gente não tem esse poder de interferir às vezes. Às vezes é a prova da pessoa, a dificuldade que a pessoa tem, mas a gente se sente fascinado por essa forma de poder, por essa onipotência, por achar que pode resolver. E às vezes a pessoa não quer, ou a gente mesmo não tem essa capacidade, porque às vezes a gente nem se conhece, a gente não consegue resolver nem as nossas questões. E muitas vezes a gente se acha capaz de opinar, de julgar, de achar o que é melhor para o outro. A gente faz isso, é tentador, isso é uma espécie de fascínio, porque é o poder, é o orgulho, é a prepotência de achar que a gente pode resolver tudo. E muitas vezes isso acaba até nos trazendo malefícios, porque quando a gente vê em determinadas situações, a gente vê que a gente está se sentindo mal, está se sentindo pesado, com aquela sensação que está carregando o mundo todo nas costas, por causa disso, por causa dessa onipotência que a gente acha que tem, desse poder, mas não temos. O que, que a gente pode fazer por aquela pessoa? Ouvir. Muitas vezes a pessoa não precisa falar nada, a pessoa só quer desabafar, às vezes ela vai te pedir um conselho. Mas a pessoa vive num contexto, a pessoa tem provas, a pessoa passa por momentos em que nós não vamos interferir. Né? E a gente faz muito isso com os nossos entes queridos, com as pessoas que a gente ama. Né? Filhos interferindo na vida de pais, pais interferindo na vida de filhos, e assim vai. Sem, às vezes, um pouco de limite, às vezes, sem um pouco de observação. Quando a gente vê, está ali querendo ajudar, e às vezes a gente não tem capacidade nem ainda para se ajudar, e acha que pode ajudar o outro. Então, o que nós podemos fazer numa situação dessa? Ouvir. Fazer uma prece por essa pessoa, colocar o nome lá no caderno de radiação, na hora aqui do passe, mentalizar essa pessoa, para que o anjo da guarda, para que a equipe espiritual que está ali junto daquela pessoa auxilie a tomar a melhor decisão. Isso a gente pode fazer, e não é pouca coisa não. A gente fazer uma prece, interceder por alguém, por um pensamento positivo, por um pensamento solidário, isso é muito importante, isso é muito bom, a gente deve fazer isso. Mas não essa arrogância de achar que a gente sabe, que pode julgar o outro, a gente faz isso com muita facilidade. Né? Aqui, ó. Por que, que a gente é um dos caprichos da humanidade é ver cada qual o mal alheio antes do próprio. A gente não quer olhar para dentro, a gente não quer, a gente foge. É um paradoxo do que a gente vive, porque ao mesmo tempo que a gente é orientado na direção do autoconhecimento, a gente tem um medo danado disso, a gente foge disso, a gente arruma mil e uma desculpas às vezes para não admitir que tem aquela imperfeição, a gente foge disso, mas esse é o único caminho que há para a gente se melhorar, então não adianta fugir disso, não adianta ficar igual o cachorro ali, né? Em torno do próprio rabo, a gente não vai chegar a lugar nenhum. Então é difícil, mas é importante fazer isso. Trabalhar nesse sentido aí, não fugir. Porque aí a gente passa, como eu já disse, isso ajuda a gente nas nossas relações, porque a gente se vê inferior, e também vê que o outro também tem dificuldades e ainda muito maiores que as nossas, né? Ó, perdão das ofensas, aí está nas instruções dos espíritos. Quantas vezes perdoarei ao meu irmão? Perdoá-lo-eis não 7 vezes, mas 70 vezes 7. Eis um desses ensinos de Jesus que devem calar em vossa inteligência e falar bem alto ao vosso coração. Comparai essas palavras misericordiosas com a oração tão simples,
tão resumida e ao mesmo tempo tão grande nas suas aspirações que Jesus ensinou aos discípulos. E encontrarei sempre o mesmo pensamento. Jesus, o justo por excelência, responde a Pedro: perdoarás, mas sem limites, perdoarás cada ofensa, tantas vezes quantas ela vos for feita. Ensinarás a teus irmãos esse esquecimento de si mesmo, que nos torna invulneráveis às agressões, aos maus tratos e às injúrias. Serás doce e humilde de coração, não medindo jamais a mansuetude. E farás, enfim, para os outros o que desejas que o Pai Celeste faça por ti. Não tem ele de te perdoar sempre? E acaso, quanto conta o número de vezes que o seu perdão vem apagar as tuas faltas? Ouvi, pois, essa resposta de Jesus. E como Pedro, aplicai-a a vós mesmos. Perdoai, usai a indulgência, sede caridosos, generosos e até mesmo pródigos no vosso amor. Dai, porque o Senhor vos dará. Abaixai-vos, que o Senhor vos levantará. Humilhai-vos, que o Senhor vos fará sentar à sua direita. Ide, meus bem-amados, estudai e comentai essas palavras que vos dirijo, da parte daquele que, do alto dos esplendores celestes, tem sempre os olhos voltados para vós e continua com amor a tarefa ingrata que começou há 18 séculos. Perdoai, pois, os vossos irmãos como tendes necessidade de ser perdoados. Se os seus atos vos prejudicaram pessoalmente, eis um motivo a mais para serdes indulgentes, porque o mérito do perdão é proporcional à gravidade do mal. E não haveria nenhum em passar por alto os erros de vossos irmãos, se estes apenas vos incomodassem de leve. Espíritas, não vos olvideis de que, tanto em palavras como em atos, o perdão das injúrias nunca deve reduzir-se a uma expressão vazia. Se vos dizeis espíritas, sede-o de fato. Esquecei o mal que vos tenham feito e pensai apenas uma coisa: no bem que possais fazer. Aquele que entrou nesse caminho não deve afastar-se dele, nem mesmo em pensamento, pois sois responsáveis pelos vossos pensamentos, que Deus conhece. Fazei, pois, que eles sejam desprovidos de qualquer sentimento de rancor. Deus sabe o que existe no fundo do coração de cada um. Feliz aquele que pode dizer cada noite ao dormir: nada tenho contra o meu próximo. Aí vem outra comunicação aqui. Perdoar aos inimigos é pedir perdão para si mesmo. Perdoar aos amigos é dar prova de amizade. Perdoar as ofensas é mostrar que se melhora. Perdoai, pois, meus amigos, para que Deus vos perdoe. Porque se fordes duros, exigentes, inflexíveis, se guardardes até mesmo uma ligeira ofensa, como quereis que Deus esqueça de todos que todos os dias tendes grande necessidade de indulgência? Ó, infeliz daquele que diz: eu jamais perdoarei, porque pronuncia a sua própria condenação. Quem sabe, olha só, quem sabe se, mergulhado em vós mesmos, não descobrireis que foste o agressor? Quem sabe se nessa luta, que começa por um simples aborrecimento e acaba pela desavença, não fostes vós a dar o primeiro golpe? Se não vos escapou uma palavra ferina, se usastes de toda a moderação necessária, sem dúvida o vosso adversário está errado ao se mostrar tão suscetível. Mas essa é ainda uma razão para ser desindulgentes e para não merecer ele a vossa reprovação. Admitamos que fosses realmente o ofendido em certa circunstância. Quem sabe se não envenenastes o caso com represálias, fazendo degenerar numa disputa grave aquilo que facilmente poderia cair no esquecimento. Se dependeu de vós impedir as consequências e não o fizestes, sois realmente culpado. Admitamos ainda que nada tendes a reprovar na vossa conduta, e nesse caso maior será o vosso mérito se vos mostrardes clemente. E aqui
Nós espíritas, né, que entendemos a reencarnação, que sabemos que estamos aí nesse processo, nesse grande processo educativo que é a reencarnação, nós sabemos que muitas influências, muitos casos de obsessão que hoje nós estamos enfrentando, ou que as pessoas que nos rodeiam, que nós amamos, estão passando por isso, são originárias aí em outras vidas, em outras encarnações. E quem sabe nós hoje, como espíritas, já podendo compreender, já entendendo, não possamos dar um primeiro passo para nos livrarmos, quiçá, de uma influência ou de uma obsessão que nós estejamos sofrendo. Porque muitas vezes é o que a gente está vendo aqui. Fomos nós que começamos isso, não nessa encarnação, mas numa outra. Quem sabe nós estamos juntos mais uma vez. Por isso o esquecimento. Aí a gente começa a compreender melhor. Mas vamos imaginar, né, uma situação ali dentro da nossa casa. Ali, né, com aquela família, naquele grupo familiar, onde nós sabemos que há espíritos simpáticos, espíritos que não se afinizam, espíritos que são antipáticos uns aos outros. Estamos ali naquele núcleo familiar. E ali nós sabemos que nós estamos novamente reunidos para realmente... nos alinharmos ali melhor, nos harmonizarmos com aqueles seres que provavelmente nós possamos ter convivido numa outra encarnação e que a coisa não... o negócio desandou, vamos dizer assim. Então a gente agora está aqui de novo para ver se a coisa flui melhor, se a gente consegue caminhar com mais equilíbrio, com mais harmonia com aquele ser ali. A gente não sabe, nós estamos ali de novo, naquele núcleo, não há muita diferença de uma encarnação. Não, geralmente nós estamos juntos ali com aqueles que ainda nós devemos nos acertar. Nós estamos naquela oportunidade. Então, se a gente tem esse esquecimento, é muito bom, porque essa nova encarnação para nós, para aquele grupo familiar, é como se fosse um zerado, um cronômetro. Vamos pensar assim, zera o cronômetro. Mas ninguém é ali uma folha em branco. Cada um tem a sua história, cada um tem o seu currículo, né? Vamos dizer assim. Mas ali é como se a gente estivesse se encontrando pela primeira vez. Está tendo um esquecimento ali. E às vezes já é difícil a gente conseguir o convívio com aquelas pessoas. Não tendo essa consciência ou não tendo essa lembrança aflorada. A gente guarda uma certa... dificuldade com aquele familiar, uma certa antipatia, né, nos casos que são mais complicados. E aí a gente começa a perceber que ali deve, realmente nós estamos juntos por algum motivo. Se já é difícil, muitas vezes, essa convivência e a gente não sabendo dos detalhes, dos bastidores, imaginemos se a gente tem acesso a isso, a essas lembranças de vidas passadas. Que encrenca que a gente ia arrumar. Como que uma mãe, às vezes, ali, ia receber o seu filho, sabendo que aquele daquele espírito pode ter sido um seu grande inimigo na outra vida, que pode ter sido um espírito que a odiou, que até tirou a vida dela. E nessa oportunidade, ela vai estar recebendo aquela criança ali, né, com aquela aparência de fragilidade, com aquela aparência pequena, para ser cuidada, para ser amada. E muitos casos a gente vê aí, né, essas mães que se desfazem dos filhos. A própria depressão pós-parto, que a gente vê muito, que é muito comum às vezes, que a mãe às vezes não consegue, né, ela rejeita de alguma maneira aquele bebê. É porque em algum lugar no seu inconsciente ela sabe quem é que está chegando ali. Então ela sabe, então ela tem uma dificuldade de amar, de maternar. No primeiro momento, aquela causa uma repulsa, causa uma dificuldade para ela em amar aquela criança e ela rejeita. Muitas vezes pode ser isso, um caso desse, em que está vindo um espírito ali que já vai vir numa situação ali de mãe e filho, porque para nós aqui na Terra é um amor mais próximo, é o que mais ainda se aproxima do que seja verdadeiramente o amor, é o amor materno. Então já vem naquela condição ali para ver se aqueles dois espíritos juntos, numa outra condição, numa inversão ali de posições, como pai, como mãe, como filho, para ver se há uma possibilidade de se superar aquelas dificuldades do passado. E assim, vários outros exemplos que a gente tem, aquela simpatia que às vezes a gente tem com uma pessoa que é um vizinho, né, os laços espirituais que a gente tem com um amigo, que às vezes a gente não consegue ter dentro da nossa própria casa, com os nossos irmãos, com os nossos semelhantes mais próximos. Né? Então, tem vários exemplos que a gente pode dar.
E também nessa encarnação atual, resolver essas questões. Porque muitas vezes, numa pequena ofensa, numa pequena palavra dita fora de hora, ou dita de uma forma ruim, ou num momento ruim, numa pequena coisa que podia ser resolvida, aquilo vai tomando uma proporção, aquilo vai crescendo, e quem sabe a gente não ganha grandes inimigos nessa encarnação. E não pensem, né? A gente não pode pensar que a gente morre e isso acaba, não. Quantos espíritos que não conseguem, na encarnação atual, se resolver, se perdoar, ser indulgente, e que levam isso por encarnações seguidas. Levam aí por muito e muito tempo essa inimizade, esse ódio, esse rancor. Alguma hora isso vai ter que ser resolvido. Alguma hora vão ter que estar juntos novamente para trabalhar isso. Então, olha a importância da gente compreender isso e se esforçar mesmo em perdoar, em fazer esse exame de consciência, em que muitas vezes nós somos o causador daquela situação. Então, a gente precisa se esforçar para desfazer já essas dificuldades, essas palavras malditas, pedir desculpa se necessário, para a gente já evitar levar, às vezes, uma situação mal resolvida para uma outra encarnação. Porque, às vezes, vão ficar encarnação e encarnação, aqueles espíritos juntos, vem junto, não consegue, desencarna de novo. Aí, um está encarnado, o outro está desencarnado e fica influenciando. Aí, começam as influências, as obsessões, as fascinações, a subjugação. Tudo começa com isso, com a falta de perdão, com essa falta de misericórdia que às vezes a gente tem em relação ao outro. Então a gente pode já, desde já, se livrar dessas dificuldades que só vão se somando aí ao longo do tempo e que não tem jeito, uma hora nós vamos ter que resolver isso aí, com esses espíritos, né? Mas há duas maneiras bem diferentes de perdoar. Há o perdão dos lábios e o perdão do coração. Muitos dizem do adversário, eu perdoo, enquanto que, interiormente, experimentam um secreto prazer pelo mal que lhe acontece, dizendo-se a si mesmo que foi bem merecido. Isso é bem típico da gente mesmo, né? Perdoa, mas fica lá vigiando o outro. Não, te perdoo sim, não passa mais na minha frente não, mas fica lá. Com aquela satisfação, com aquele orgulho. Nossa, mas deixa, lá na frente ele vai ver o que é bom, vai se dar mal. E fica torcendo, parece que esperando, né? Para aquela pessoa se dar mal. Isso aí a gente conhece bem, né? Quantos dizem, perdoam e acrescentam, mas jamais me reconciliarei, não quero vê-lo pelo resto da vida. É esse o perdão segundo o Evangelho? Não. O verdadeiro perdão, o perdão cristão, é aquele que lança um véu sobre o passado. É o único que vos será levado em conta, pois Deus não se contenta com as aparências. Sonda o fundo dos corações e os mais secretos pensamentos e não se satisfaz com palavras simples, não, com palavras e simples fingimentos. O esquecimento completo e absoluto das ofensas é próprio das grandes almas. O rancor é sempre um sinal de baixeza e de inferioridade. Não esqueçais que o verdadeiro perdão se reconhece pelos atos, muito mais que pelas palavras. Outra comunicação, ó, falando da indulgência. Espíritas, queremos hoje falar-vos da indulgência. Esse sentimento tão doce, tão fraternal, que todo homem deve ter para com seus irmãos, mas que tão poucos praticam. A indulgência não vê os defeitos alheios e, se os vê, evita comentá-los e divulgá-los. Oculta-os, pelo contrário, evitando que se propaguem. E se a malevolência os descobre, tem sempre uma desculpa à mão para os disfarçar. Mas uma desculpa plausível, séria, e não daquelas que, fingindo atenuar a falta, a fazem ressaltar com pérfida astúcia. Isso também, né? A gente não perde, às vezes, a oportunidade de... Vai falar de alguém, de exaltar, né? A maldadezinha na pessoa. Não, fulano é muito bom, mas tem isso de defeito. Aí, como é que a gente faz? A gente é mestre em fazer isso, né? É muito fácil para a gente apontar o outro, mas muito difícil para a gente olhar para dentro e reconhecer aquilo na gente, né? A gente sempre vai falar de alguém, mas tem um vírgula, tá, e a gente vai lá e acrescenta. É terrível, mas isso
que é que a gente vai fazer? A gente ainda tem isso ou não tem? Alguém aqui, eu, minha carapuça, cai perfeito aqui, porque é assim que a gente age. É assim que nós somos ainda. E depende de quem deixar de ser assim. Da gente mesmo. Não é ninguém que vai fazer o dever de casa pela gente, não. É, o negócio é com a gente mesmo. A indulgência jamais se preocupa com os maus atos alheios, a menos que seja para prestar um serviço, mas ainda assim com o cuidado de os atenuar tanto quanto possível. Não faz observações chocantes, nem traz censuras nos lábios, mas apenas conselhos, quase sempre velados. Quando criticais, que dedução se deve tirar das vossas palavras? Há de que vós, que censurais, não praticastes o que condenais, e valeis mais do que o culpado. Ó homens, quando passareis a julgar os vossos próprios corações, os vossos próprios pensamentos e os vossos próprios atos, sem vos ocupardes do que fazem os vossos irmãos? Quando fitareis os vossos olhos severos somente sobre vós mesmos? Sede, pois, severos convosco e indulgente para com os outros. Pensai naquele que julga em última instância, que vê os secretos pensamentos de cada coração e que, em consequência, desculpa frequentemente as faltas que condenais ou condena as que desculpais, porque conhece o móvel de todas as ações. Pensai que vós, que clamais tão alto, anátema, talvez tenhas cometido faltas mais graves. Sede indulgentes, meus amigos, porque a indulgência acalma, corrige, enquanto o rigor desalenta, afasta e irrita. Né? Serve para mim hoje. Você fica sem paciência mesmo diante dessas coisas? Quer o rigor, quer tudo muito certinho, né, mãe? Então, vai irritar, toda hora vai ficar irritado, toda hora vai achar ruim, toda hora vai criticar, né? Irrita, a gente está constantemente irritado com as coisas que acontecem. Ah, fazer o quê? Às vezes não depende da gente. Eu não podia ir lá fazer alguma coisa, a não ser que eu fosse lá reclamar com o secretário de saúde, que eu nem sei quem é nessa confusão toda, a gente fica perdido, não sabe nem para quem vai reclamar. Né? Então, mas fazer o quê? Eu fui lá no meu papel lá, tentar me vacinar, não consegui, mas fazer o quê? Mas tudo isso irrita, né? A gente, e quando a gente passa a ser indulgente, quando a gente vai adquirindo, né, um pouco essa paciência, essa forma de atitude mais generosa, a gente automaticamente vai ficando mais calmo. A gente vai, né, seu Renato, trabalhando a paciência. O Renato falou que agora, todo lugar que ele vai, que às vezes ele não é bem atendido, ele agradece, não, obrigada, né? Eu falei, eu ainda não cheguei lá, não. Mas um dia eu ainda chego. Né? Um dia a gente ainda chega para... Afinal de contas, o que nós estamos fazendo aqui? Né? Eu fico pensando, às vezes, que nesses exercícios que a gente está aí, nessas provas, nesses vestibulares, nesses exames que a gente tem todo dia para enfrentar, a gente tem que enfrentar mesmo. Porque não tem outro objetivo da gente estar aqui, não. Não pensem, né? Não pensemos nós, não nos enganemos a esse respeito, que nós estamos aqui para angariar fortunas, para ter uma grande e gordinha conta bancária, né? Como dizia o Zé, ilhas aí, né? Paraísos fiscais, iates, mansões. Até onde nós sabemos, caixão não tem gaveta, né? Então, o que é do mundo vai ficar no mundo. A gente falou até, né, na última palestra, da verdadeira propriedade. O que, que é que, na verdade, nós temos? O que, que realmente nos pertence como espíritos e que ninguém pode tirar, que ninguém pode modificar? As virtudes, as paixões, as dificuldades, isso é nosso. E isso depende da gente se melhorar, não é? Não vai depender de ninguém esse trabalho. Né? A gente vai estar aqui envolvido nesse trabalho, é nosso. Isso é nosso, agora o resto... Tudo é um usufruto, até o corpo, nós estamos aqui, né? Nós somos espíritos revestidos aí, né? Tirando um pouquinho desse fluido cósmico universal, formando o nosso perispírito, e temos um corpo material. Mas o que é realmente essencial, o que é nosso, é do espírito. E isso é imortal, indestrutível, o espírito não morre, a gente vai sempre estar com a gente mesmo. Então não é importante a gente pensar nisso? E investir nisso, né? Porque a gente foge disso, mas é só através do autoconhecimento que a gente melhora. Então não é melhor a gente parar de mentir para a gente mesmo, encarar isso, encarar essa realidade, de trabalhar o nosso espírito, de melhorar,
Porque nós não vamos levar mais nada, não. Né? O corpo vai ficar, nós vamos estar aí com o nosso perispírito, mas à medida que a gente for melhorando, o nosso perispírito também vai se transformando. Né? Isso é nosso. Agora, a matéria vai ficar. É um usufruto. Nós estamos aqui utilizando um corpo com um objetivo, que é o objetivo de aprender. Então a gente vai passar por dificuldades, vai passar por ingratidão, decepção, vai passar por situações que vão nos deixar irritados, que nós vamos ter raiva. Nós somos assim. Nós temos que aceitar essa condição ainda inferior. Aceitar, mas não nos acomodarmos. Aceitar, mas para isso ser um degrau a mais, para isso ser um obstáculo que a gente possa e deva, né, ultrapassar. É para isso que nós estamos aqui. Acreditando ou não, conhecendo o Espiritismo ou não, todos nós estamos submetidos a isso. As leis não foram feitas para um e para outros, não, não. A lei de Deus é a lei para todos. Então, acreditando ou não acreditando, todos nós vamos passar por isso. Todos nós. Se a gente puder já adiantar esse conhecimento, já começar a aplicar isso na gente, melhor para a gente. Que nós vamos ser os primeiros a serem beneficiados e vamos ainda, através do exemplo, da força de vontade, ainda auxiliar o nosso semelhante. Olha que coisa boa, né? Então é isso que nós temos que fazer. Não adianta a gente ficar perdendo tempo com as coisas da matéria, porque isso tudo vai ficar. É tudo um usufruto, né? O usufruto é quando a gente está ali e usa quando há uma necessidade. Terminando isso, nós vamos continuar. Mas isso aqui é só uma passagem. Né? Estamos usando a matéria como um instrumento de aperfeiçoamento. A gente falou da lei do trabalho, né? Que ainda num plano como o nosso é um trabalho pesado, que nos dá um cansaço, a gente tem necessidade do sono para reparar, né? A gente trabalha para um dia se aposentar, para poder usufruir um pouco daquilo ali, mas é um trabalho ainda pesado. Em planos superiores também vamos ter trabalho, mas não é um trabalho tão exaustivo, tão pesado quanto o da Terra. Mas sempre vamos trabalhar. E quando não for mais necessário nós estarmos numa matéria, nós vamos estar aí concorrendo como espíritos superiores para essa grande harmonia que é a do universo. Trabalho sempre. Né? A gente escuta às vezes, ah, fulano morreu, que bom, descansou. Não tem descanso. Não o descanso que a gente imagina. É claro que o espírito vai passar por uma fase de readaptação ao plano espiritual, vai ser ajudado, mas ficar inerte, como a gente quer, porque às vezes a gente pensa assim, ah, morreu, acabou, tão bom, que às vezes a gente queria morrer também, para acabar, não trabalhar mais, não se aborrecer mais, só que não tem jeito, é lei divina, nós vamos estar sempre trabalhando. Então, se a gente já pudesse adiantar nessa encarnação, melhor para nós, melhor para quem convive com a gente. E se a gente fizer essa lição do perdão aqui de uma forma melhorada, de pouquinho em pouquinho, na natureza nada dá saltos, não. Não tenhamos a ilusão que nós vamos sair daqui, nossa, eu ouvi palestra, a partir de amanhã eu vou perdoar do fundo da minha alma. A gente sabe que a gente não é assim, né? Nada é por mágica. Tudo é através de muito trabalho. Então vamos aproveitar a oportunidade de trabalhar. Né? Boa noite a todos e obrigada. Temos bastante material para pensar, né? É isso aí. Vamos fazer cada um de nós a nossa parte, porque essa doutrina é realmente de renovação e nós temos que tirar proveito disso. Nós não estamos aqui na terra de turistas. Nós temos que parar e nos analisarmos o que que eu vim fazer aqui na terra. O que que Deus está esperando de mim? O que que eu tenho que fazer? Será que é só trabalhar, comer, dormir, poluir os rios e nada mais? Deus tem um objetivo para cada um de nós e nós temos que analisar, nos interiorizarmos, pararmos, fazermos aquele silêncio íntimo e voltarmos para dentro de nós mesmos e pensarmos sobre tudo isso. Porque essa doutrina é uma doutrina de renovação, ela veio como alavanca propulsora para o nosso progresso. Então nós temos que tirar essa vantagem, já que estamos tendo acesso a ela, né?